Muito bem, pessoal. Professor Alisson Barros na área e nós vamos trabalhar com os artigos pedidos na Prefeitura de Campinas, Vunesp você já sabe, e os 100 primeiros lugares nossos. Enfim, vamos trabalhar com os artigos da Lei 8080 para a prova de vocês. E nós vamos fazer algumas pausas, conversar um pouco sobre o que está sendo falado pela Vunesp, o que está sendo cobrado. Tem artigo que cai mais, tem artigo que cai menos. Segue aí, você já tem o material, e dessa vez nós estamos gravando com o som. Olha que coisa bonita. Vamos dar uma olhadinha aqui. Primeira coisa, primeira coisa, acompanha comigo, vou fazer algumas marcações, lembrando que o nosso nosso trabalho aqui com o vídeo é complementar o PDF. Então, em alguns momentos, vou pedir para vocês realizar algumas anotações. Agora, claro, o nosso PDF é muito mais rico e tem muito mais informação. E outras questões, diga-se, passagem, que acho que nós vamos apresentar aqui. Dá uma olhada aqui comigo. Artigo 2. A saúde é um direito fundamental do ser humano, devendo o Estado prover as condições indispensáveis ao seu pleno exercício. No artigo 2, nós estamos mostrando a responsabilidade do Estado. A VUNESP não pediu Constituição ou as outras leis no campo da saúde. Pediu a Lei 8080, beleza, então nós não vamos fazer essa comparação, sei lá, com outras, outras coisas, perfeito? E assim, quando a gente fala que é dever do Estado, nós não estamos excluindo a responsabilidade das pessoas, da família, da sociedade, enfim, que vai estar no artigo. Acho que no próximo slide. No próximo artigo. Vamos dar uma olhadinha aqui, bem rapidinho, para não esquecer. O dever do Estado. Isso. No próximo parágrafo. O dever do Estado não exclui o das pessoas, da família, das empresas, da sociedade. Fiz até esse esquema daqui, ó. Pessoas, família, Estado e sociedade. Voltando no CAPT do artigo 2, é dever do Estado. No parágrafo 2 do artigo 2 nós estamos falando que é dever do Estado, mas isso não exclui o dever das pessoas, da família, das empresas e da sociedade. Pessoas, família, empresas e sociedade. Professor Vunesp, escreve isso daqui e esquece de falar, por exemplo, o dever das pessoas. Está incompleto. Eu marco como certo ou marco como errado? Nós vamos ver algumas assertivas assim e o posicionamento da Vunesp daqui a pouquinho quando nós resolvermos suas questões. Perfeito? O artigo 2o, então, deve, o capt do artigo 2 deve ser visto em conjunto com o parágrafo 2 do artigo 2 Seguindo, vamos lá para o parágrafo 1o. O dever do Estado de garantir a saúde consiste no quê? Dever do Estado. Então, não é dever da família fazer isso, não é dever da sociedade, é dever do Estado. Cuidado que a Vunesp pode cobrar isso. O papel do Estado, então, é garantir a saúde através do que? Do que? Responsabilidade é garantir a saúde. Formulação e execução. Maravilha! Primeira coisa, então, formulação e execução. Professor, mas eu sei que tem muitas estruturas. O Estado, de modo geral, administração direta e indireta, sim. Quando nós falamos em Estado, falamos em Estado no lato senso. Nós vamos falar dos conselhos, das comissões. É, intergestora, você já sabe disso. Nós vamos falar da participação social, vamos falar dos diferentes papéis do município, Estado, distrito federal, distrito federal e União, o município ali mais apropriado da execução da atenção básica. Nós vamos falar do controle dos outros poderes, da judicialização da saúde, do legislativo às vezes, para alguns autores que trabalham na área, judicializando também, né? criando aqui alguns posicionamentos meio. Estranhos, vamos falar do poder do Executivo, vamos falar do Ministério da Saúde de um modo geral. É uma estrutura gigantesca para esse nosso SUS tão sofrido e que deve ser defendido até as últimas consequências, claro, na minha modesta opinião. Seguindo, o Estado então vai trabalhar com a formulação e execução. Eu acabei de falar para vocês que essa formulação e execução ela não é uniforme dentro do Estado, mas acontece no Estado, é responsabilidade do Estado. Do que, professor? De que, aliás? de políticas econômicas e sociais. Então, o Estado vai trabalhar para garantir a saúde, para garantir a saúde. O Estado vai trabalhar com políticas econômicas e sociais. Lá no artigo terceiro nós vamos ver que é, o nível de organização da saúde depende dessas políticas econômicas e sociais. Por que, que nós não falamos aqui de políticas de planejamento, de orçamento, etc., etc.? Olha só. Você não assistiu a aula passada que eu gravei, esse mesmo vídeo, só que com som ruim. Então estou regravando, é a segunda vez. Mas na aula passada, mas na aula passada que você não assistiu, o que, que eu falei lá detalhadamente, aqui eu vou falar um pouquinho mais rápido. É o seguinte, é, a Lei 8080, ela parte de uma revolução gigantesca, o ano de 1990 foi um ano fantástico para a produção de leis e era uma época em que se sonhava com um Brasil melhor. Demais, de verdade. Então nós temos uma qualidade de leis absurdamente diferente da qualidade das leis que nós temos hoje em dia, Ve vide a lei do macarrão. Na Lei 8080, o que aconteceu? Nós tínhamos um panorama que foi construído historicamente, aí, a, da, das revoluções sanitárias, de, de N coisas que aconteceram, das reformas que ocorreram dentro do campo da saúde, e criamos isso que é uma das marcas mais características do Brasil, que é o SUS. Perfeito, o SUS criado aí na Constituição Federal e regulamentado pelas suas duas leis orgânicas, uma delas é a Lei 8080. E daí, o que aconteceu? É, essa construção social, ela não é uma construção racional. Então, na medida do possível, eu vou falar para vocês. Olha, saiu desse assunto e vocês tem que pensar dessa forma, como nós vamos ver daqui a pouco, com a proteção, é, promoção, proteção e recuperação. Como é que vocês têm que entender isso? Tá? Eu não vou nem dar os conceitos, mas vou dizer como vocês têm que levar para o Vunesp, certo? Então, é uma construção histórica, não é uma construção racional. Se você tiver uma visão mais filosófica, tentando alinhar para entender a racionalidade da coisa, você se dá mal. Gente, VUNESP cobra decoreba. VUNESP cobra decoreba. Infelizmente, eu tenho que dizer isso. Seguindo, políticas econômicas e sociais. Faz sentido? Faz. Por quê? Porque está na lei. Então, eu, eu aceito isso aqui no meu coração porque eu quero aprovação. Concurso é um negócio muito sério para envolver vida real. De políticas econômicas e sociais que visem a redução de riscos de doenças. Redução de risco de doença. Quando a gente fala de redução de risco, a gente trabalha com o que chama de prevenção. Prevenção, perfeito? E de outros agravos. Ah, professor, mas aqui já está na, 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 na intervenção em si, no serviço oferecido, né? na atenção secundária e na terciária. Perfeito, perfeito. Nós vamos poder fazer essa associação. Mas eu não vou escrever porque eu acho desnecessário para a Vunesp. E no estabelecimento de condições que assegurem acesso universal, olha o princípio da universalidade, e igualitário. Galera, risca bastante esse igualitário, tá? Acesso universal e igualitário. Professor, mas é muito conteúdo? É. Para quem está estudando pela primeira vez, é. E para quem está estudando pela segunda, terceira, também continua sendo. Não muda. Tem um esqueminha que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, que está no PDF de vocês. O PDF de vocês está riquíssimo. É um PDF fantástico, né? uma, uma bazuca para dar um tiro umas duas questões no máximo. E eu acho que nem isso cai, talvez uma questão. Nós vamos ver o porquê que eu defendo essa posição na prova de Campinas. Então, sem desespero, sem aperreio. E o artigo 19 tem pouca chance de cair. Perfeito? Pode ser que caia, não vou colocar minha mão no fogo, mas tem pouca chance de cair. Tem um artigo que tem mais chance de cair, mais do que, sei lá, toda a Lei 8080. É o artigo mais cobrado e está aqui no nosso material. Então vamos lá. Questão de concurso da VUNESP. Eu falei para vocês que o perfil é de Decoreba. É um perfil é, menos interpretativo quando o assunto é legislação. Tá estudando ECA, por exemplo? Pensa nisso. Guarda, guarda. Você é um depósito ali de informações. Perfeito? Não sofre com isso, não, que isso é concurso, isso é vida real. Eu tô te falando da regra do jogo. Quando nós falamos de acesso universal, nós estamos falando do princípio da universalidade. Está lá na Constituição Federal. Quando nós falamos de é, acesso igualitário, nós não estamos. Confundindo isso daqui com justiça social ou com equidade social. Quando a gente fala dessa, desse acesso igualitário, nós estamos falando que eu, você, Xuxa, o presidente, ah, o pessoal que trabalha aqui na clínica do lado, o coach que você ama de paixão e fala dele sempre no Facebook, o presidente do Conselho Federal de Psicologia, todo mundo pode utilizar o SUS. Então, todos são iguais no acesso ao SUS. Professor, mas tem diferenciação se eu tiver plano de saúde, o plano de saúde ressarço, isso é outra coisa, que não vai cair na nossa prova. Então fica muito tranquilo. O que eu quero que você guarde é só uma palavra. Acesso duas. Acesso igualitário. Perfeito? Por que, que eu estou dizendo isso? Pode ser que na sua prova, já estou vendo isso, na sua prova Caia falando alguma coisa tipo acesso universal e. Uh, e com equidade. O que, que seria equidade? Quem tem mais paga mais, quem tem menos paga menos, e aí o SUS seria só para os mais pobres, para os hipossuficientes. Isso acontece na assistência social, mas não aqui. Perfeito? Igualitário é diferente de justo e é diferente da equidade. São conceitos diferentes. Ah, professor, na cartilha do SUS, do, do SUS de a a Z, nós temos lá a equidade. E não cai na sua prova. Olha que legal, que legal. Então vocês vão ficar no que está sendo cobrado aqui, porque senão é a anulação da questão. As ações e é o serviço para a sua promoção, proteção e recuperação. Promoção, proteção e recuperação. Maravilha! Na segunda parte da aula no PDF, eu trato lá da política de humanização e eu trago um monte de conceito. É, se não me falha a memória, eu defino o que é promoção, proteção e recuperação. Se eu não fiz isso, galera do WhatsApp, por favor, me dá um oi aí que eu lanço material extra, não tem, não tem problema. Aliás, essa aula aqui foi gravada a pedido de vocês, não foi? É, e sempre que vocês precisarem de alguma coisa, e eu puder atender, claro, avisem, por favor. Nem sempre dá para atender, mas eu faço o máximo para que vocês só precisem do nosso material para gabaritar essa prova da VUNESP, correto? É, eu quero a entrevista de vocês eu não estou brincando, não. Eu quero de verdade o sucesso dos nossos alunos. Dos nossos alunos! Seguindo, então o que, que nós temos? Temos esse esqueminha que vai facilitar uh, o seu entendimento, para que você guarde, para que você revise bem. Estado, trabalha com a formulação e execução de políticas econômicas e sociais. Qual que é o objetivo? Redução de riscos de doenças e de outros agravos. O Estado estabelece condições que assegurem acesso universal e igualitário às ações e aos serviços. Com qual objetivo? Promoção, proteção e recuperação da saúde. Promoção, proteção e recuperação da saúde. Professor, mas eu confundo promoção, proteção e recuperação com é, proteção primária, secundária e terciária, com atenção básica nível secundário, é, nível secundário, não. É, Atenção básica, média complexidade e alta complexidade. Eu confundo tudo! A construção desses conceitos se deu de forma histórica e não racional. Cada um desses conceitos, promoção, proteção e recuperação, nível primário, secundário e terciário, de atenção à saúde. Atenção básica, média complexidade e alta complexidade deve ser estudado. Cada um dessas caixinhas deve ser estudado de forma separada. Não tenta virar isso e olhar para frente para ver se encontra uma razão. Por quê? Porque nós não encontramos. Então, tu vai lá no Ministério da Saúde conversar sobre isso, cada um tem uma definição. A banca não entra em polêmicas. Raramente a FUNESP anula questões de, da parte da legislação, de verdade, pelo levantamento que nós fizemos aqui. Por quê? Porque é decoreba, gente. Decoreba. Então, não fica preocupado em entender, ah, eu quero ver a matrix do SUS. Tu não precisa ver a matrix do SUS, tu precisa ver a aula. Acabou, é isso. Tem aluno que vai ficar de mimimi dizendo, ah, professor, eu queria entender. Eu acho mal educado a sua parte. Meu compromisso é com a aprovação. Certo? Então, assim, sendo bem sincero, decore, decore e decore. Essa é a regra do jogo da vida dos adultos. Beleza? Pode reclamar, ficar bem à vontade, mas lá no final você vai me dar razão. Você vai ver na prova uma questão besta que você precisava ter decorado e aí você tentou. Isso aconteceu. Vale até a pena falar disso, né? É... Você tentou entender e aí na hora da prova você foi interpretar. Tu não vai interpretar, criatura. Tu vai guardar uma informação e colocar. Guardar a informação e colocar. Identificou. Não identificou certo? Perdeu a questão. Não tente entender. Ler 8080. Vai ter um monte de gente teando depois, reclamando e aí, botando esse sei lá, vídeo na, nas redes sociais. Eu estou dizendo de novo: não tente entender. Decore porque é VUNESP. É a regra do jogo. Vai ser muito mais fácil para nós dois se você fizer isso. Seguindo, o dever do Estado não exclui das pessoas, da família, das empresas, da sociedade, nós já vimos isso. Os níveis de saúde expressam a organização social, de novo, ó, organização social e econômica do país. Então, o Estado vai trabalhar com a organização é, social, vai trabalhar com ações da organização econômica, e isso daqui vai refletir o quê? Os níveis de saúde. Vai e volta, vai e volta. Nós já vimos isso. Tendo a saúde como determinantes e condicionantes, entre outros. Vamos lá. Gente, uh, o legislador originário, contratou da Lei 8080, os legisladores, diga-se passagem, eles tinham uma, uma ideia de determinantes é, mais ampla, determinantes e condicionantes da saúde. O que, que se trabalhava antes, lá na década de 50, 40, né? Na década de 70 o povo já tinha um pouco mais de tutano. Na década de 50, de 40, o que, que se pensava? Ah, nós vamos trabalhar com a saúde só pensando na, na etiologia da coisa, o que, gera, o que dá dengue, etc, etc. O que, que nós sabemos? O que, que, sei lá, qual foi a epifania que tiveram na época da Constituição, na década de 80 e depois no ano de 1990? Que a saúde é influenciada por vários tipos de determinantes. Tem várias teorias sobre isso e o que vocês têm que guardar é...